Você bateu a roupa aí. Planador e urinho. Tá segurando ele pra não... Só que ele vai escorrer a pista. Aí eu vou fazer assim, tô pra ele. Não dá por nada. Depois quando ele vem que tinha rodinha, eu vou pro alto. Como é que chama o ponto d'água, Carlosinho? Joguinho em carteira, cara. Bem tranquilo, não tinha vento nenhum. Tava... O João, que é o... Piloto. É dentista aquilo aí.